a desviar a bola pela linha de fundo, a evitar que a bola entrasse no poste, junto ao poste mais distante. Tal o vento forte que se faz sentir nesta altura e que beneficiou o jogador do Porto. Lá está Alex Telles a bombear outra vez, o remate, golo! É do Porto, Abubakar, golo! 3 a desviar a bola para o fundo da baliza. Está inaugurado o primeiro do estádio do Bonfim, Setúbal, aos 32 minutos da primeira parte, David. A dar para trás praticamente 5 minutos a separar-nos do final da primeira parte, com 0 para a vitória de Setúbal, 1 para o Porto. Marcou Abubakar, a bola está em Ricardo, Ricardo o cruzamento, atenção, aparece ali Pedro Pinto, ainda um remate, mais uma defesa, não poste, golo! Abubakar, golo! A bola foi do poste ter com Abubakar, e o homem quase que nem teve que empurrar para o fundo da baliza. Está feito 2-0 em Setúbal. Gol! Do Vitória de Setúbal parou e a bola foi ter com Abubakar. Parecia que Marega, tinha um ímã, Marega. Parecia que tinha um ímã a empurrar para o fundo da baliza. Está feito o 2-0, marcou Marega. Aqui à minha frente, foi aqui à minha frente e fiquei claramente com essa sensação. Grande penalidade, atenção, vamos para a transformação, está autorizada. Abubakar vai partir, vai bater de pé direito. Abubakar vai atirar, atirou, golo! Porto! Golo! Abubakar a atirar para o lado direito de Cristiano. Ainda adivinhou o guarda-redes do Vitória de Setúbal, mas o remate, David, foi com tanta força que a bola passou que nem uma seta. Com convicção, mas Abubakar teve alguma sorte porque Cristiano ainda lhe toca. O remate é certo, é rasteiro, é forte, seco, mas Cristiano não só foi para o lado certo, como ainda toca de raspão com a luva direita na bola. Mas o certo é que Abubakar bisou na partida. Esquerda do ataque do Porto, já dentro da grande área, a tirar Costinha do caminho, a sentar inclusivamente o jogador do Vitória de Setúbal, a cruzar, apareceu Marega ao segundo posto, cortou Nuno Pinto, mas tem já o porta-bola. Tem sim, senhora, Marega dentro da grande área, atenção, vai servir, golo! Abubakar é golo! Parecia futsal agora! Marega para o lado direito, deu de primeira, apareceu Abubakar, empurrou para o fundo da baliza, está feito o 4! 4-0 para o Futebol Clube do Porto, é golo! Gol do Porto! Hat-trick de Abubakar na noite de chuva em Setúbal, com assistência de Marega. Parecia futsal, David Carvalho. Tudo começou num lançamento a partir da direita, já perto da bandeirola de canto, com Marega a conseguir descobrir espaço para progredir até à linha de fundo. Depois levantou a cabeça, viu o companheiro Abubakar, mais ou menos ali na zona da marca da grande penalidade, na grande área do Vitória de Setúbal, e o camaronês aproveitou, obviamente, para encostar e fazer hat-trick nesta partida frente ao Vitória de Setúbal. Toda a gente...
jogadores, público e nós e até os adeptos do Futebol Clube do Porto, que continuam entusiasmados aqui no topo sul. Olha, atenção, Maragá pode marcar, vai atirar, um grande golo, é do Porto, golo espetacular, Abubakar a dar para Maragá, esperou pela saída de Cristiano, picou a bola, está feita, a mão cheia, Setúbal é golo! Gol! É do Porto! Maregá com toda a calma do mundo, o homem meteu a sexta, ganhou em velocidade à defensiva do Vitória de Setúbal, esperou pela saída de Cristiano, picou a bola e está feito um grande golo, o golo 5 no estádio do Bonfim, David. E Maregá tem direito a cântico próprio por parte dos adeptos do Futebol Clube do Porto, de quem eu falava há pouco, já estarem, enfim, cansados também desta chuva, mas ainda assim não regateavam apoio à equipa do Porto, e foi na direção precisamente da baliza, onde estão atrás dela colocados a maior parte...